Bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog, e eu hoje vou redecorar este quarto para o outono, porque eu sei que apesar de nós olharmos lá para fora e parecer que é agosto e estamos em pleno verão, não, vou trazer-vos aqui um reminder que é outono. Está na hora, está mais que na hora de eu decorar este quarto para o outono. Vocês sabem como é que eu sou, eu adoro decorar o meu quarto de acordo com as épocas e as festividades, então está na altura de tirar as mantas quentinhas, trazer as cores alaranjadas e tudo isso. Então eu vou fazer, eu sei que muita gente não está no espírito, mas eu estou com certeza. Mas então eu hoje quero fazer um room makeover de outono aqui no quarto, vou mexer neste móvel, ver se coloco noutra disposição. Tenho novos quadros, novos posters, por isso fiquem aí deste lado. Ah, e claro, tenho aquelas compras, conseguem ver? Conseguem ver a abóbora? Se não viram este vídeo, eu publiquei-o muito recentemente, deve ter sido o antes deste, em que eu partilhei com vocês as minhas compras também de outono, e vocês vieram comigo em formato vlog, por isso vou deixar aqui nos cartões em cima se ainda não viram. Mas eu também tenho as decorações do ano passado, por isso acho que vai ser ótimo, o quarto vai ficar mesmo festivo. Temos uma abóbora gigante ali. Vamos tratar disso. Eu, antes de passar para a decoração, tenho infelizmente ainda de limpar o pó, lavar o chão, aspirar. Por isso, apesar do quarto até estar bastante arrumado, não está propriamente como eu quero, que é assim, sem cabelos no chão, que é o meu maior problema. Eu limpo, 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 mas o meu cabelo cai imenso e o meu quarto do chão fica sempre com muitos cabelos. Vou cuidar disso, vou tratar disso e depois passamos para a parte divertida, que é aquilo que eu acho que vocês querem ver, mas ainda vão ter de levar comigo a aspirar, porque eu também vou ter de levar, por isso. É isso, não se esqueçam de subscrever, ativar o sininho de notificações, deixar um like no vídeo se gostam deste tipo de conteúdo e seguir-me no Instagram, Isabel Sem Mota, com 2 T's. E vamos lá, que eu mal posso esperar de... Waste a minute if I had you all to myself. We'd be walking in the moonlight, staying up till sunrise. Baby, you can let your walls come down. We'd be dancing in the corner, sleeping on my shoulder. You can come and have it all with me if you want it, baby. You got it bad like I got it bad for you. If you got it bad like I got it bad for you. Let me tell you about the way that I've been thinking about us. Yeah. You wanted honesty but couldn't find someone you could trust. So let me be your go-to. E já está, pessoal, algum tempo para mim e 1 minuto para vocês, e já está tudo limpo, tudo sem pó, tudo lavadinho, e temos aqui as decorações todas que eu fui tirando porque, lá está, eu vou alterar aqui a disposição, e sim, as gavetas vão ficar na vertical. Eu também não tenho nada de especial aqui que faça mal ficar na vertical, por isso... Vamos esperar que dê certo, só que eu acho que não consigo virar isto sozinha, porque, então, eu acho que nem expliquei, a minha ideia é colocar isto na horizontal. Eu na altura não quis colocar porque achava que ficava tudo muito baixo, precisava de algo que desse altura, especialmente porque não posso pôr nada nas paredes. No entanto, eu tenho agora uns novos quadros, que eu já vos mostro, eles estão
ali, assim grandes, que eu acho que vão funcionar muito bem para esta característica da altura. Veremos, não sei se vou gostar ou não, mas quero experimentar porque estou já há imenso tempo com os móveis assim dispostos, então acho que não fará mal experimentar, mas acho que vou pedir ajuda à Cristiana, que é a minha colega de casa, porque eu não vou conseguir virar isto para o lado sozinha, não é? Vira o móvel, viro eu, vira tudo, então vou pedir ajuda. E depois de tratar disto, vou passar para outra parte muito gira, que é dos quadros, porque lá está, acho que vai fazer toda a diferença e eu mal posso esperar por ver os meus novos posters e ver como é que eles vão ficar aqui na decoração do quarto. Mas vamos tratar agora disto. Vamos pedir ajuda à Cristiana. E preço? Ah, preço. Por este lado. Espera aí, deixa eu ficar. Tá? Deixa só segurar. Eu estou a segurar, depois deixar, deixa. Sim. Ok, agora é só largar um bocadinho. Deixa-me ver se os verdadeiros. Pronto. E agora as viveiras vão ficar verticais. Bem, afinal não funcionou. O conceito de gavetas na vertical não funciona. Então vamos voltar à posição inicial. Acho que vai ser o melhor. Não, eu tentei de várias formas, mas não dá mesmo. Eu tinha de tirar, desaparafusar e eu não quero, porque isto agora é só mesmo por, sei lá, um mês e tal. Então não vale a pena. Por isso vamos voltar ao original. Sim, porque este aqui é o lado do chão. Isso aqui é o E pronto, nem tudo dá certo. Eu sabia que esta ideia era um bocadinho estúpida, mas estava ciente que talvez fosse funcionar, mas não funcionou. Pronto, não está mal assim na vertical. Se tiverem ideias de outra disposição de móveis aqui para o meu quarto, digam-me, porque eu gosto perfeitamente como é que ele está, mas gosto de mudar também um bocadinho às vezes e eu achava que ia funcionar bem. É a vida. Mas agora não me vou chatear com isso, porque o que vem a seguir é muito bom. Tenho aqui, como vocês podem ver, ui, o sol. Tenho aqui esta encomenda muito especial que eu vou abrir com vocês. Então, já estou aqui sentada e preparada. Tenho ali a caixa da Desenha atrás de mim e aqui até tenho alguns posters antigos que a Desenha me enviou e eu estava a utilizar agora no quarto. E eu adoro, só que eles são nos tons, lá está, de verão, mais frescos. E eu quis alterá-los e quero agradecer desde já à Desenho por ter colaborado comigo neste vídeo e ter-me oferecido estes quadros. E aproveito também, já de vez, para vos dizer, claro, que vocês também têm um código de desconto. Vou deixar aqui o código e os dias em que vocês podem utilizar. É um curto espaço de tempo, por isso tenham atenção, mas são 30% de desconto. E o código é ISABELM30. Aproveitem se quiserem, como eu, alterar a decoração da vossa casa, do vosso quarto, da vossa cozinha, seja o que for. Até porque eu tenho um quadro também no Cozinha da Desenho, que eu já vos mostrei noutros vídeos. Mas vamos deixar de tagarelice e vamos passar aos quadros novos. Eu aqui tenho uma moldura nova gigante que estava a faltar. E esta aqui então é de quê? 50-70, ela é mesmo muito grande. Lá está, a minha ideia era colocar esta gigante neste móvel ao lado horizontal, por isso ia dar logo ali uma altura. Agora não sei como é que isto vai funcionar, honestamente. Veremos, mas temos este quadro gigante, né? Quadro, esta moldura gigante. E depois tenho aqui os outros posters todos. Então, o primeiro que eu vou-vos mostrar tem estes tons laranjas e diz Thankful for today. E o outro diz, eu não sei se vou utilizar este, tenho de pensar ainda. Diz Step by step, day by day. Também trouxe um. Isto não é para agora, isto é para o Natal. No Natal vão de ver, mas posso-vos mostrar que tem uma rena. Isto é uma rena, pronto, é um Bambi aqui. E claro, depois temos dois gigantes. Estão a ver? Meu Deus! Este aqui tem os tons perfeitos, a meu ver, de outono. Estão a ver estes tons? Perfeitos! Acho que eles têm mesmo exatamente os tons do meu quarto, da minha manta e das minhas almofadas, então estou mesmo feliz. Este aqui que é mais neutro, mas que também acho que vai funcionar bastante bem. Vamos passar a substituir os posters que estão aqui, não é? Aqui, por estes, os novos.
Olhem esta seleção de quadros, todos com as cores muito outonais. Estou a adorar. Eu acho que este já vai ficar logo aqui. É super bonito, super neutro, então eu acho que ao lado vou ter de colocar assim um mesmo chamativo. Tipo assim. Acho que sim, acho que funciona. Antes de passar para aquela parte e saber onde é que cada quadro vai ficar, que eu ainda não sei sequer, quero tratar deste quadro, que também é de desenho e eu adoro, mas quero substituir por outra coisa. Eu quero colocar aqui Polaroid, que eu tenho numa caixinha que ainda não utilizei. Então quero fazer isto para colocar na minha mesinha de cabeceira, que era onde este quadro estava. Pronto, a moldura não é muito grande, então claramente eu tenho mais fotos do que espaço, mas tenho aqui várias Polaroids. Fotos minhas, com a família, os meus sobrinhos, as minhas amigas. Tenho mesmo um bocadinho de tudo. E quero colocar aqui para o meu quarto ficar também um bocadinho mais pessoal. Acho que é sempre bom. E olhem só que lindas. Ficam mesmo com ótima qualidade. Opa, sim, vai ficar super giro aqui, acho eu. Oh, adorei! Eu tinha mais mil e uma para colocar, como podem ver, mas não dá todas, então até escolhi assim um bocadinho aleatoriamente, mas adoro! Ok, malta, vamos passar então para a parte dos posters, onde é que vou colocar o quê? Até acho que fica bem assim. Ou talvez este aqui. Acho que gosto mais deste. Ai, não sei. Oh, não. Ok, mas o que eu sei é que estes dois vão para ali. Oh, isto aqui é muito grande. Não era suposto este ficar assim gigante aqui, nem? Mas é a vida. Este aqui mais neutro vai para a secretária, porque é uma zona que tem sempre imensa coisa, de maquilhagem e de tudo. E este fica aqui. Agora, vai ficar bem? Não sei. Aqui na cómoda, eu gosto muito como isto está, gosto mesmo muito. Bem, vai ficar assim por enquanto. Eu acho que está bonito, vai ficar assim. Situação atual. São estas as coisinhas todas do Halloween outono que eu tenho. Muitas que eu comprei ontem e mostrei-vos no vlog, que lá está, já saiu. Tem várias coisas, acho que é mais que suficiente. Aqui temos um montinho de coisas que é para guardar, como podem ver tem uns tons mais rosa e de verão. E vamos mudar isto, porque neste momento o quarto já está a ganhar alguma coisa, podem ver. Já está diferente, com uns tons bastante diferentes. Ah, e esperem, não me posso esquecer de mostrar isto. Que eu mostro todos os anos, eu todos os anos esqueço-me que tenho. E todos os anos volto a colocar para decorar o quarto para o outono barra Halloween. Bora lá, isso! You need, babe.
I see it in your eyes all the time. We could be in Paris or in Spain, in the bathroom on a plane. Girl, I bet you glad you came. You know I'm a big you. E pronto, já está o quarto terminado. E eu estou mais satisfeita do que eu estava à espera. Eu acho que está super giro. Está mesmo com todas as vibes de Halloween, outono. Logo aqui na porta, quando entramos, temos este sinal. E depois, modéstia à parte, eu acho que fiz um ótimo trabalho. Olhem só para isto. Olhem só esta parte aqui também. Ficou bem diferente dos outros anos e acho que está mesmo giro as minhas aranhas. Aqui temos vários bombons de Halloween, moedas de Halloween, olhos, pastilhas. Vão ver. E se estão a pensar, Isabel, não achas que isto é um pouco extra? Óbvio. Óbvio que sim, mas eu fico feliz, faz-me feliz nestas épocas. E estou super satisfeita. A única coisa que eu não utilizei foi isto, porque eu estou com medo, eu não sei onde utilizar, então vou esperar publicar o vídeo e ouvir a vossa opinião, onde é que eu coloco estas teias de aranha? Onde é que acham que ia ficar bem? Eu não sei. Ajudem-me. E pronto, termino o vídeo de hoje por aqui. Eu espero mesmo que tenham gostado de me acompanhar nesta aventura da remodelação do quarto para o outono. Não é remodelação, da redecoração do quarto para o outono Halloween. Espero que tenham gostado tanto como eu. Não se esqueçam, claro, de subscrever ao canal, ativar o sininho das notificações, deixar um like no vídeo se gostarem e vemo-nos no próximo. Tchau, tchau, beijinhos!